acho que estamos chegando ao chamado ponto sem volta, ao menos no que diz respeito ao destino dos times na competição. Quem for bem, vai avançar. Quem não for bem, vai ter muito tempo para pensar no que deu errado. É hora dos protagonistas mostrarem a que vieram. A nação do Barça não para de cantar. São aí umas 100 mil pessoas hoje aqui no estádio, atualmente batizado Spotify Camp Nou. Uma coisa realmente impressionante. Ah, e a partida já começou, hein? Barcelona e Barcelona. Tomaram de volta e tão com pressa. Griezmann. Recebeu a bola sem marcação. E lá vem, mergulhou. Gol! O time fica à frente no placar. Não tem forma melhor de começar, né? Isso é que é deixar a sua marca na partida. Ele teve que voar baixo para fazer o gol de peixinho. Precisa ter muita categoria para fazer um golaço desse de peixinho. Olha só como ele teve o tempo de bola certinho. O Barcelona marca primeiro, vantagem crucial. Até agora fez o dever de casa, mas precisa fazer mais. Tentou a jogada, mas ele mesmo já reconhece que não foi boa. É, calculou mal, acabou perdendo uma boa chance com um passe errado. Mas segue o jogo, faz parte dele. Vem o passe. O Barcelona já começa mandando no jogo e pode explorar essa vantagem. Desde o começo estava na cara que eles iam acabar mexendo mais cedo no placar. O adversário dormiu no ponto e agora vai ter que correr atrás. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Vai tentar chegar da linha de fundo. Rodrigo, totalmente livre na ponta. E ele aparece para o corte. Gundogan. Que belo passe. Rafinha. A marcação tentou roubar a bola, mas não deu. Jogou na área. A batida pro gol. Golaço! Gol! Lewandowski! Um golaço! Opa! Que beleza! Um gol atrás do outro. Finalização de quem tem inteligência e qualidade técnica. Ele sabia o que tinha que fazer, foi só executar. Lewandowski é um dos jogadores mais perigosos da equipe de todo o campeonato e os caras deixam esse cara livre. Pediram para tomar o gol, tomaram o gol, mereceram. E eles conseguem ampliar a vantagem. Bem, com 2-0 a favor, você pode estar mais tranquilo, mas não pode ficar mais relaxado. Recebeu o passe, está em boa posição. Gavi acabou não dando em nada. Griezmann é acionado. Baita lance. Passou driblando pela marcação. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Maradona, Griezmann, recebe Griezmann. Griezmann, a batida! Gol! É dele! Que tapa maravilhoso! A curva que a bola fez pra dentro foi a cereja do bolo. Que coisa, hein, Milton? O cara pegar um chute assim na veia não é todo dia que acontece. Acabamos de ser privilegiados de ver um belo gol. A diferença agora é só um gol. Um gol para dar confiança, é manter o ritmo e tentar um empate. Rodrigo encostou, ombro com ombro e tomou a bola. Recebeu em boa posição.
bola. Enfiada, procurando alguém na corrida. Fez o passe. Ele viu uma boa opção na frente. Lá vai ele, de cabeça. Gol! Griezmann! Acertou de cabeça. Ele é muito bom no jogo aéreo. Olho aberto, técnica, força, um belo gol de cabeça. Mais um gol para conta, é o segundo. Agora está tudo igual de novo. Não tem um minuto para respirar. Parece que o foco é sempre o próximo gol. Griezmann defendeu. O homem é uma parede. Vai doer as costas dele de tanto tapinha que vai receber dos companheiros. Está muito bem no jogo. O Barcelona vai bater o primeiro escanteio da partida. De cabeça! Bela defesa do goleiro. No susto, hein? Griezmann pensou que esse lance ia acabar no fundo da rede, mas pensou errado. Chegou bem, recuperou a bola. A metida de bola. Tem que ter mais esse tipo de movimentação. Vinícius Júnior cruza. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Passe preciso. Bola para João Cancelo. Bola enfiada entre a marcação. Apita o árbitro, fim da primeira etapa. Que bom esse jogo, hein? 2-2 por enquanto. Recordamos a nossos espectadores que podem disfrutar da transmissão em directo deste partido na emissora de rádio oficial do equipo. O Barcelona vai sair jogando. O Koundé. Bola com o Gavi. Bela leitura de jogo. Excelente posicionamento. Pedri. Boa bola. Lewandowski vai fazer o gol. Gol! Um gol fundamental. O belo gol do capitão colocou o time na frente de novo. Agora é questão de como se comportar no restante do segundo tempo. E a liderança dele vai ser importante para ver se esse time consegue manter o foco ainda. Enfiada de bola na medida, com açúcar, com afeto. Não sei se foi puro instinto ou se foi uma jogada ensaiada, planejada, preparada, treinada. Mas o fato é que o passe veio na medida certa e a finalização foi perfeita. O terceiro dele hoje, hein? Já pode pedir música. A batida! Abriu o jogo pela esquerda. O cara estava dentro da área, cheio de opções de passe, mas ficou segurando demais a bola. Acabou estragando a jogada. Bateu pro gol! O Barcelona está mandando seus jogadores não voltarem. Será que vão para o contra-ataque? Olha, Milton, deve ser isso, né? Porque eles não podem abdicar do contra-golpe, senão não vai dar certo. Maradona! Gundogan. Fez o lançamento para frente. Que beleza, hein? Diria um amigo meu, voltar do intervalo marcando um gol e ampliando a vantagem. E cabe mais. Bola com açúcar e com afeto. Que beleza. Meteu a testa na bola.
Vinícius Júnior. Acho que em breve vamos ter caras novas em campo. É agora, cara! Lewandowski vai fazer o gol! Vai entrar! Gol! Eles já empataram! E foi mesmo um lindo gol. A curva que ele conseguiu dar na bola foi impressionante. Quando se faz um gol como esse, Milton, não importa se foi exatamente isso que ele quis fazer, se foi sem querer. Foi um golaço e tá valendo. Indefensável pro goleiro. Temos alterações aqui e dos dois lados, hein? Eles já correram atrás do empate. A partida tá boa, Milton. Os dois lados estão... Lá vem a batida! Gol! Do Barcelona! Um golaço! Chegou mostrando serviço. O primeiro gol de uma nova fase. Vai escrevendo mais um capítulo. Muito inteligente. Quando você tem um cara disposto a explorar a linha de impedimento na corrida e consegue meter uma bola dessa, a defesa fica batida. Veio do banco e já emendou. Cruzamento para outra batida. Boa defesa. Maradona até sorriu depois dessa. Acho que nem ele acreditou na defesa. Meteu ali por entre os adversários. A metida de bola. Sabe o que faz com a bola. Deu o drible, partiu com ela. A marcação chegou implacável. Olha a bola! Defesa fantástica. Esse cara sabe ler a jogada. Cambio de jugadores en el Barcelona. El dorsal 6. O Barcelona já fez as alterações a que tinha direito. E vai atrás. A cabeçada! Vai tentar chegar no rebote do goleiro. Valeu a tentativa, mas a bola foi para fora. É o segundo escanteio do jogo. O adversário só conseguiu um escanteio até agora. Afastou bem o perigo, hein? Parece meio tarde, né? Mas pelo menos a defesa está mais organizada agora. Chance para Rodrigo! O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? O time conseguiu o contra-ataque. Maradona. Tchouameni estava bem colocado, cortou a bola. Maradona. A saída tem que ser rápida, né? Witzel estava de olho, chegou junto, ficou com ela.
De Jong. De Jong! Era a chance do empate. Agora a ansiedade o atrapalhou. Ele se precipitou bem na hora de finalizar. Tchouaméni. Abriu pela esquerda. Não pode perder tempo. É a chance de contra-atacar. João Félix. Não tem muito tempo sobrando e quando sobra uma bola, é o que aconteceu. Nada. Vinícius Júnior. Maradona. Maradona. Vinícius Júnior. Boa entrada, muito boa. Tempo esgotado, o apito final está chegando. Chegou junto e conseguiu roubar. Manda direto para a ala. Essa criação de espaço de atacar a brecha em campo é fundamental. O Koundé. Dembélé. Será que passa? Dembélé. Bola para ele na lateral. Esse é um tiro direto, é sempre perigosa a bola parada, frontal ao gol. A falta é do jogo. Antijogo é cometer tantas faltas assim, mas eu entendo que dessa vez até não houve maldade, era o último recurso. Eu acho que ele vai jogar essa bola na área para ver onde que dá. Koundé. Bateu pro gol! A bola entraria, mas o goleiro evitou. O árbitro aponta o centro do gramado, é fim de jogo. O resultado é exatamente o que eles precisavam para alcançar o que queriam. Então, meu nobre Mauro Betti, o que você achou do jogo de hoje? É, Milton, ficou claro que eles seguiram bem o plano de jogo, apesar da pressão gigantesca que havia sobre a equipe. É uma prova incontestável de maturidade da parte dos jogadores. A vitória foi merecida. Acabou o jogo e acabou também a nossa transmissão de hoje. Gostaria de agradecer aqui ao Mauro por ter ajudado tanto. Muito boa noite e até a próxima vez. Muito obrigado, é um prazer de ofício estar contigo, Milton. Até a próxima, amigos. Pueden informarse en las oficinas del estadio. ¿Qué?